primeira parada para dar uma dica para incrementar de verdade seu make, que são as aplicações. Acho que dá pra gente criar um visual muito mais elaborado com alguns complementos em cima do glitter. Ninguém tá pedindo pra você não abandone o glitter da sua vida, pelo amor de Deus, também amamos. E aí a gente separou algumas coisas aqui que podem ser muito boas pra esse momento. Tem as opções que são essas cartelas com várias miçangas e adereços. Assim, elas já vêm com uma cola pré-fixada, uma cartela, que você tem a opção de arrancar vários ou tirar, enfim, quando você quiser colar numa sequência. E pra quem não vai se jogar no bloco a noite inteira ou a tarde inteira, enfim, ele segura. Se você for ficar o dia todo com isso, vale reforçar com uma cola de cílios. E a cola de cílios super funciona. Uma ideia muito bacana é, eu que não tenho sobrancelha, então pra mim é a redenção, que são essas aplicaçõezinhas que tem formato, essa é uma luazinha. E aí tem uma coisa muito legal, é um blush líquido. E aí a gente pode colocar ele, tem que colocar por baixo, fazer uma base, fazer a cor na sobrancelha e aí depois colar, mas aí mesmo assim tem que usar cola. Também dependendo da leveza, né? Essa aqui que são umas folhinhas, por exemplo, ela cola com um pouquinho de gloss. Olha que fofura! Bom, então agora a gente vai falar de um assunto que a gente ama. Muito. Que a gente tem certeza que vocês amam também. Cílios postiços. Tá, pode falar do teu preferido. Amo. Esse aqui já vou comprar, quero usar todos os dias e pra redação, assim, ó. Eu acho que as penas são uns que já estão há algum tempo hypados. E agora eu achei ótima essa opção que ela vem com os cílios normal e só um pouquinho no canto. Porque o que eu fazia até então? Eu comprava esses, que era o que eu encontrava. E eu cortava pra colar só no cantinho, porque ele... Sem falar que ele tem movimento. Quando pisca, já dá aquela... Dá toda uma sensualidade. Aquela ventania, já né? Tá aqui, ó. E aí tem esses mais sintéticos, né? Aí no meio ele tem uns... Ele é todo colorido, ele tem uns fiozinhos metalizados. Ah, sim, que a gente ama. Chega, carnaval. Oi, tudo bom? Gente, é demais. É LED. E aí tem que colar, né? Tem que colar o cílio como os outros, como todos os outros, e aí dá um jeitinho de prender atrás da cabeça essa fitinha e ficar brincando com o controle aqui. Mas aí falando de cola. Cola, muito importante nesse assunto. Muito importante. Porque ele já vem, né? Todos já tem uma colinha, mas ela não segura. Tem gente que sua muito também, quem tem... Até é bom na maquiagem usar o primer mesmo, pra ficar com a pele mais sequinha, e aí depois colocar os cílios. E aí muito cuidado, assim, cola de cílios específica mesmo, né? A gente tá continuando a nossa saga em busca da maquiagem perfeita de carnaval. E agora, nesse momento, a gente vai falar sobre cores. Então a gente começa... Vamos nessa? Uma super tendência agora do verão. Que com certeza você já comprou um biquíni nesse tom, que é o neon. E esse produto é muito bom, esses líquidos assim, em tinta, que dá pra você criar aquela maquiagem super moderna, artsy, que não demanda nenhum esforço, que você vai pegar com o dedo mesmo, vai passar um pouco na pálpebra e tá pronto. Como se fosse um borradinho, né? Um borradinho. Mas também dá pra usar outros recursos, né? Tem, por exemplo, esses pancakes coloridos, que também são frio, e eles fazem um super efeito, então dá pra fazer desenho. Mara, ótimo. Tá bom, né? Dá pra usar de batom também, mas pode criar uma sombra diferente, enfim. Blush também, que agora acho que tá uma moda bem legal de usar o blush não só em tons de rosa ou laranja, acho muito legal essa coisa de talvez pegar coloridos um amarelo. Mesmo, azulzinho. Se tem um lugar que você pode fazer, que você tem essa licença poética, é justamente no carnaval. A outra ideia que vai também, né, na linha do verão, que ela é intensa, ela só não é tão pigmentada, mas ela brilha. Que a gente adora. É uma coisa bem cheguei também. São pigmentos metalizados ou maquiagem metalizada mesmo, né? Então aqui é um pó bem metalizado, que são esses pós multiuso, pode ser sombra, blush. E aí eles são iluminadores, né? Eles chamam de iluminadores, são que é bem pigmentado. Tem essas tintas também, se fizer várias camadas, ela fica mais intensa ainda. E aí você pode também dar uma mexida no necessaire de maquiagem e dar uma olhada o que brilha, né? O que brilha por aí, como um lápis, por exemplo. Um lápis dourado super funciona
fazer um contorno de alguma forma geométrica, depois você preenche com um pouco mais de brilho. Nessa mesma onda de aproveitar o que você tem em casa, você pode fazer alguma coisa pastel, que eu acho que são tons muito chiques, que você pode combinar com um look mais aceso. E aí, você pode pegar, sabe, esses corretivos? Se você fizer, se você pegar e construir uma camadinha em batidas, em vez de você ir fazendo ele pertencer à sua pele, ele dá um efeito super legal, dá pra você fazer uma sombra. E depois de estudar essas texturas, intensidades, a gente tem que pensar na combinação de cores, né? De como a gente vai agrupar. Uma coisa que eu acho muito legal é misturar uma mesma cor e duas texturas ou tonalidades. Por exemplo, você usa um azul pastel e mais fosquinho misturado com um azul metalizado para dar um brilho, trazer uma textura, enfim. Pode classicamente misturar os grupos de cores, né? Pegar os mais rosados, um pouco mais escuro como sombra, usar esse em cima do batom, que aí dá uma cintilância, daí fica toda, né? Muito rosa. Muito brilhante em diferentes tonalidades. Essa é uma boa ideia.